estourando um pouquinho. Pode girar um pouquinho mais para a direita. Você consegue trazer ele? É, pode trazer ele de volta. Aqui tem pouco campo de visão. Aqui tem pouco campo de visão. Passa ele de reto para trás, começa a diagonal e vai embora. Pica ele um pouquinho mais para baixo. Sim, mais aí. Mais um pouquinho. Aí legal. Aí você vai passar ele direto pra lá. Até seguindo a avenida agora. Aí dá um pouco mais. Pegar a braça e ficar lá. Quer dar um tchauzinho aí? Thank you.